pé ou com a mão? Hã? Bora meu time, bora meu time. Vai, Ricardo. Toca a bola, Ricardo. Bora meu time. Vai, vai. Vai, vai. Ei, juiz, sai pênalti não. Vai, vai. Sozinho aqui, ó. Eita, tá. Oh, meu time é bom demais. Vai de gol de longe, mano. Foi nada, professor! Foi nada, professor! Foi nada, professor! Quer jogar Lima? Tu quer jogar Lima? Já, já. Aí, quem quer ficar aqui? Meu filho. No lugar de quem? Quem é que tá marcando? Quem é que tá marcando, hein? Ah, o que ele tá marcando? Volei, jogador! Primeira falta, hein? É assim. Aí tá na altura porque tá na altura do campo. Tá show aqui. Terceira falta, já. Esse aí. Calma, Ricardo. Bola é nossa, sem falta. É, Kilderei! Kilderei! É, Kil! 5 faltas já. Quer que eu grave? Não, não, não. Não, só bater o centro, são ruins demais, macho.
Bora, meu time! É doido, se o que tiver saído, tá relascado. Bora, meu time! Nossa, nossa, nossa! Vai, Ricardo! É nossa! Vai! É dois. Ei, mão aí, juiz! Passa, Ricardo. Pede, mano. Olha o Ricardo aqui sozinho. Tá no gol. Vai dar no gol, o goleiro é ruim, Ricardo! É nossa aí, juiz! Nossa! Vai! Daí! Chuta pra meta! Puta que pariu, meu irmão! Nossa, nossa! Tá bom, tá show, tá show! Bora, meu time! É agora! É agora! Vai, Lima! É! Valeu, meu time! Começar 3-0 aí. Vai, nossa! Vai! Tá que pariu, meu irmão! É nossa, João! Ei, Kilderei! Kilderei! Acerta já, Kilder! Que é isso, meu patrão? E sexta o quê? Só vale as que o juiz apita. É churrasco, Kilder! Foi só, agora que teve duas faltas, macho, do Ricardo ali, só teve aquela falta. Que conversa é essa, mano? Teve 6 faltas aí? Ei, Kilderei! Ei, Kilder! Ei, Kilder! Ei, Kilderei! E quantos os outros fizeram? Quantos? Olha o gol! Gol! Não há de ser nada, não há de ser nada. Isso aí foi falta não, nem falta foi, mano. Quem é que tá marcando essas faltas? Foi 7 Não, o juiz, o técnico disse que foi. Ele tá lá contando, mas eles estão contando nada não. Tá, O treinador tá dizendo que foi 7 faltas. Olha o gol! Gol!
meu time, bora sacar. Bora, meu time, bora se acalmar, meu time. Aqui, ó, sozinho, ó. Bora, tenha calma, meu time. Tem dois. Calma, segura a bola. Calma. Isso, aí, ó. Boa, agora. Vira de uma vez. Calma, meu time. Vai, Ricardo. Nossa. Ei, já vem sair. Ei, já vem sair, juiz. A bola é nossa, meu patrão. Ah, não. Vai, João. De quem foi a falta aí? Macho, tu rouba muito, macho, tu. É nossa! O goleiro é ruim! Volta! Aqui tem goleiro seu! Ei, já veio aí, juiz! Vai! De novo! Chuta! Eita, pô! Ah, juizinho ruim esse aí, é pior do que aquele outro lá. É nossa! Vai, Lima! Vai! É, puta que pariu, meu irmão! Livre, mano. Boa, mano. Se ajeita todinho, não chuta a bola no gol. Eles estão cansando, hein? Vai, João! Vai, João! Puta que pariu! Ei! Foi ele, pegou fora da área. Ah, Vete! Olha o gol! Aí, Gol! não é com força não, meu patrão, é só com jeito. Bora, meu time! Que putaria é essa aí? Boa! Calcanha! Nossa, pega mais nunca! Foi mão, vai no chão rápido. Ei, não é direto não. Olha, ele marcou agora a mão minha, marcou o pênalti, né? Agora a mão dos caras estão saindo. Tem que ir. É!
vai! Vai! É, meu patrão! Olha o gol! Gol! Agora tem até reserva. É que os meninos chegaram, os outros foi. Ele é o Magé aí. Encosta! Vai Lima, vai Lima! Volta ao meu time! Ele é cego e mudo, o Ricardo. Nossa, nossa, nossa! Pode ir, Kiko. Pode, pode! Só bateu certo, hein? Foi. Tem que abrir um lado de cá, ó. Os caras ficam tudo em cima da bola, mano. Jogada 28, hein? Jogada 28! Tem na esquerda aqui, ó. Vai, Gabriel! Boa, boa. Boa! Boa. Tem um aqui, ó. Esquerda. Boas! Todas assim! Nossa, nossa! Puta que pariu, né? Logo! Aperta, aperta, aperta. Boa. Vai, João! Abre mais aqui, ó. Na esquerda, aqui na esquerda, ó. Ei, meu time, nós estamos ganhando, hein? Ei, ei. Aqui, à esquerda, ó. Ô, Thales. Vai, Kiko. Aí, vai. Ó. Boa, Moa. Cada um marca um, tem dois. Puta que pariu, meu irmão! Era um golaço! Vem. Boa. Cada um em um, ó. Tem sobrando aí. Puta que pariu, que time bom é esse, meu irmão? Virou. Passa na esquerda, abre esquerda, vai! Isso! Tem um aqui, ó.
costa, cada caldo seu. Ladrão. Solta o canhão. Tá no gol, pisa agora. De novo. As costas, tá errado. Bota Boa, força. Ricardo. Para ela, exatamente. Tá bom. Tudo certo. Vai todo mundo não. Ricardo. Aqui, ó. Tá errado também, ó. Tá errado a bola, eu tô dizendo. Não vai todo mundo, cara. Opa! Eu, pra mim, não tô falando rapaz. Aqui tem goleiro seu. Vai, só vai. Volta. Vem agora. Bora, vai, cara. Vai. Ô, Gabriel. Vamos lutar, pai. Tem um aí, ó. Volta, meu time. Aí, ó, vamos deixar, é. Calma, Biel. Sai da bola, tem três. Conversa é essa, mas a gente tem... Tem um passando aqui, ó. Dois. Aqui, ó. Juninho. Tá bom. Marcando. Volta, Ricardo. Vamos deixar, homem. Olha o gol! Gol! Cada um marca um, ó. Sobra muita gente. Jogar, cara. Vem nela. Valeu. Meu juiz, você. Elias. Passou, Elias, aí. Passou, Ricardo, ó. Agora, Ricardo. Aí, ó. É aqui. Baixou a cabeça, amor. Olha, inglês. Ó, o Juninho, é. Olha o gol! Gol! Ninguém marca o cara do lateral, não, mano. Ninguém marca o cara do lateral, não. Abriu. Sufoca. Deixar de novo, vai. Vai, Biel. Abriu. Vinícius, como tem gol de longe. Chuta forte, Juninho. Olha aí, ele tirou a mão lá que usou a armação. Olha o jeitão. Vai, Lima. Agora! Olha o gol, Biel! Não, Gabriel. Não, Ah, meu filho! Pode Gabriel, jogar, galera! vai ajudar no Ricardo, toca, Gabriel. Ei, cara, a gente não faz o gol aí, Nacho. O meu time todinho aí. E é isso, rapaz! Biel, chuta no gol, pai! Ei, Caminho, aí. Quando dá. Chama o Ricardo tá dando a bola aí direto, mano. Tem um aqui só, velho! Fechou. Pra cima, dois, pra cima! Tá bom! Deixa não, Ricardo, dominar firme, não. Aí, Gabriel. Aí esqueci aí 3 minutos, eu vou tirar ele, Ricardo. Ele não joga.
Tem dois atrás, ó, dois atrás. Ó, pô. Vamos ter calma. Se jogou, se jogou. Tá com a bola aí. Agora, agora. Com a bola, Ricardo. Cadê o amarelo, ele? Vai, Juninho. Olha o gol! Gol! Ei, falta quantos, hein, tio? Falta quantos? Hã? Falta 16 minutos. Agora! Vai, vai! Agora! Puta que pariu! Pariu, vou entrar pra quê, mano? Volta, meu time! Volta, meu time! Leva, leva, leva. Bota! Puta que pariu! Ei, não tem calma. Falta até 10. Aí, ó. Por que o juiz não marca, hein, mano? Vai deixar, vai. Vai, Lima, vai, Lima! Boa! Boa, Pede, pede, pede. Vai, Grace! Ei, pai.
É isso aí mesmo. Bora pro jogo, mano. Gol! Gol! Ei, pressiona lá, ó. Não, vai de uma vez não. Ele escorregou, mas ele foi só na bola. O João foi carrinho. Solta ele, que é o segundo. Olha o gol! Gol! Esse não leva uma. Tem que abrir mais. Vai segurar o placar! Valeu! Toda vida passar aqui só. Vem. Essa bola daí, não, Gabriel. Não, Gabriel. Aqui, ó. Quanto tempo? Faltava 30 segundos, mas só que ele vai colocar. Ele disse que tá falta só um. 30 segundos, mas só que ele vai colocar o Só o do acréscimo. jogo. Dá um passe nele. Vira de novo. Bora, cara, agora! Volta meu time! Ô, agora! Volta meu time! Vai deixar. Vai de